jogo. Cobrança do Everton Ribeiro, vem por cima. Newton tenta subir, Dedé! Jefferson! Grande defesa do Jefferson. E na sequência, o impedimento do Marcelo Moreno. Você vai ver de novo a belíssima cabeçada do Dedé. Olha a elasticidade, o reflexo do Jefferson, que vive uma fase espetacular. É a grande fase da carreira. E aí, Jefferson, que curiosamente foi revelado acho pelo Cruzeiro. Não. Ele vai dizer que não. Ainda vai esperar mais um pouco, com certeza. Olha o Flamengo chegando pelo lado direito, cruzamento, olha a chance! Danilo espetacular no cabeceio do Luiz Antônio. A jogada do Léo foi na linha de fundo, fez o cruzamento, estava livre, chegou de frente o Luiz Antônio. Linda defesa do goleiro Danilo. Chegou consciente no cabeceio o Luiz Antônio, buscando o canto. Se movimentou o Ibson lá na frente, ele volta a bola, Diego Souza. Agora Richelli. Patrick apareceu lá pela direita, demorou um pouquinho, mas passou ali o Richelli. Pra cima da marcação do Cereceda, ainda o Patrick tentou a tabela, funcionou o Patrick, no meio o Ibson! Sensacional, Thiago Volpi! Grande defesa do goleiro do Figueirense! Sentiu ali o Thiago Volpi, mas fez uma grande defesa. A tabelinha do Patrick com o Felipe Azevedo, no meio, Ibson, uma finalização, Thiago Volpi, evita o primeiro gol. Defesa, Marquinhos. Começar com a tabela do Felipe Azevedo. Cáceres pede o cruzamento, Richardson, cruzamento, toque de cabeça na trave. Edno com a sobra. Edno perdendo duas ótimas chances. Richardson achou a cabeça do Edno, cabeçada no cantinho. Groy saltou, a bola explodiu na trave. Quase o primeiro gol do jogo, Edno de cabeça, Marcelo Groy ainda tocou na bola.